um padrão de sono ruim, ele é extremamente prejudicial para o coração, ele aumenta as taxas, o risco de hipertensão, de mau controle do colesterol, de obesidade. Podcast Entrevista é nacional. Acompanhe e curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe. O que é tão ruim para o coração quanto fumar? É dormir mal. Acompanhe o nosso bate-papo com o médico cardiologista Leandro Valim. Quer dizer que quem dorme mal é igualzinho ou pior do que quem fuma para o coração? Perfeito. Um padrão de sono ruim, ele é extremamente prejudicial para o coração, ele aumenta as taxas, o risco de hipertensão, de mau controle do colesterol, de obesidade. Então, ele interfere em vários fatores de risco, tornando-se ele, por si só, um fator de risco adicional a problemas cardíacos. Agora, conta para mim, doutor, o que é, vamos contar aqui para os nossos ouvintes, o que é, como é dormir mal? Um sono ruim, a gente investiga durante a consulta clínica, é um paciente que tem roncos muito altos, muito prolongados, período de apneia de sono, ao acordar, por mais que tenha teoricamente dormido um tempo satisfatório, pelos micro despertares, é aquele sono não reparador, que a pessoa fica sonolenta durante todo o restante do dia. Abrindo a boca toda hora, bocejando, né, doutor? Perfeito, isso aí. Caramba. E a gente sempre acaba fazendo confusão. Dormir um sono ruim significa que se eu levantar 2-3 vezes à noite também está dentro desse parâmetro? Às vezes algumas pessoas têm alguns motivos por incontinência urinária ou alguma coisa assim, algum outro motivo, algum problema de próstata, enfim, tem algum despertar. Ou até casais com filhos, acordando pela questão dos filhos, isso acaba atrapalhando no sono também. Mas esse aí, se a pessoa entre esses 2-3 acordados, ela dorme bem, acaba sendo um sono muito mais reparador do que aquele que as pessoas que às vezes têm dezenas ou centenas de micro despertares durante toda a noite. Isso tem um impacto muito maior na qualidade do sono. Olha, então o que vai abalizar se o sono foi legal é quando você acorda e se sente bem. Você acorda bem, vê que o sono foi um sono reparador. É isso que vai avaliar se o sono foi legal ou não, não é isso? É isso aí. De maneira subjetiva, sim. Tem alguns exames, ó, que a gente consegue monitorar e medir, aferir exatamente a qualidade do sono. Que chama-se polissonografia. Então, algumas pessoas que têm critérios clínicos de um sono não reparador, pode, em alguns casos, ser indicado a polissonografia, que você consegue determinar com exatidão esses micro despertares noturnos, eventualmente até queda de saturação de oxigênio no sangue durante o sono, o período de apneia. Então, é um exame que acaba complementando e batendo, esse sim bate martelo no diagnóstico de um sono não reparador. Doutor Leandro, além de fazer esse exame que o senhor acaba de citar aí para nós, como é que nosso ouvinte pode detectar? É aquela pessoa que, quando a gente é casado, não, a mulher dá um cutucão na gente se a gente está roncando demais e tal, mas como é que aquela pessoa que não tem uma parceira, não tem um parceiro e se levanta, parece que está com vontade de deitar novamente, é voltar e deitar porque não teve um sono reparador de forma nenhuma, como é e quais são aqueles indícios que acende a luz, fala, eu acho que não estou dormindo direito? Como é que a gente explica isso para o nosso ouvinte? Perfeito, Adolfo. Excelente pergunta. Aquelas pessoas que eventualmente dormem sem nenhuma outra pessoa por perto, elas acabam sendo assim, às vezes a própria pessoa, ela se pega despertando à noite até com o som do próprio ronco. Não é infrequente isso acontecer. A pessoa que percebe que a própria pessoa chega a perceber um ronco, é um ronco mais importante. Ou acorda cansada, acorda com falta de ar. É como você mesmo disse, aquele dia, durante o dia, fica com um sono desproporcional ao período que teoricamente ela teria dormido.
Eventualmente as pessoas têm também alguns outros sinais mais indiretos, como a dificuldade maior de perder peso, uma dificuldade maior de controle da pressão arterial, que às vezes você, tomando medidas específicas para tratar esse padrão de sono, você consegue melhorar o controle de tudo isso. Caramba, doutor, acaba assustando a gente. Uma coisa tão que a gente quase não presta atenção, né? A não ser quando a gente levanta e se sente mais cansado do que quando deitou, é algo que a gente repara que a gente está bem cansado e a gente fica aí prestando atenção. Como eu não sabia desse micro, como você fala mesmo, doutor? Micro despertares. Pois é. Pequenos despertares, pequenos acordar durante a noite. Pois é, ou seja, o sono tem vários estágios, né? Então a gente nunca chega naquele estágio profundo, só fica no limiar, é isso? Perfeito, perfeito. Os planos mais profundos do sono, que são realmente mais reparadores, a pessoa acaba não alcançando, porque ela demanda um tempo para chegar nesse padrão. Aí ela, quando começa a aprofundar o sono, ela desperta, ou tem um nível de despertar, e aí acaba não conseguindo chegar nesse padrão de sono, como você falou, então realmente não tem um sono reparador. Vamos dar umas dicas aqui para os nossos ouvintes. Alguma alimentação atrapalha na hora de deitar? Quanto tempo antes a gente deve se alimentar? Tem isso também, doutor? Perfeito. Tem algumas orientações para a gente fazer o que a gente chama de higiene do sono. Evitar bebidas estimulantes, café, chá, refrigerantes, no período próximo do sono, pelo menos as últimas 6 horas do sono, evitar esse tipo de alimentação, evitar de comidas pesadas, um jantar com muito volume no período próximo do sono também, pelo menos 2 horas de distância e com uma alimentação um pouco mais balanceada, evitar uso de equipamentos eletrônicos, iPad, televisão, computador, nas últimas 2 horas também perto do período do sono, evitar estímulos exacerbados, música muito alta, tudo mais, tudo isso interfere. Mesmo pessoas que não têm um padrão de sono ruim, se ficam expostas a todos esses estímulos, ela acaba tendo um padrão de sono, acaba dormindo mal, eventualmente por não estar se tomando esses cuidados, que são simples, mas o impacto é muito grande. Doutor, tem também aquelas pessoas que gostam demais de dormir com a luz acesa e aquelas outras que apagam tudo, se tiver uma brechazinha não consegue dormir. Tem algo positivo ou negativo nessas duas questões? Tem. O ideal é realmente apagar tudo, porque é a ausência de iluminação que até um impacto que sinaliza para o organismo para ele liberar hormônios que são liberados no período noturno, durante uma escuridão total, quase total. Pessoas que dormem com alguma luz acesa, por algum trauma de infância, algum medo, ou alguma preocupação de, ao se levantar durante a madrugada, saber onde está pisando para evitar risco de queda, essas pessoas têm um atrapalho o período de sono e realmente têm um sono também menos reparador. Ou seja, então nós temos várias questões que levantar para termos um sono bom. Eu acho que você já tocou nesse assunto, mas eu só queria dar uma frisada novamente. Tem pessoas, e conheço várias delas, que tomam chá e tal, porque se não tomar aquele certo chá não consegue dormir. Esse ponto já não deveria bater na cabeça da gente ou das pessoas assim, poxa, eu preciso tomar um chá para dormir, então eu, na verdade, preciso ir a um médico, né, antes de tomar o chá, para ver se está tudo bem ou não, não é, doutor? Perfeito. Primeiro, seguir essas orientações simples, mas altamente eficazes, como a gente já falou no início da entrevista, e tomar esses cuidados também. Realmente, se tiver um sono não reparador, de maneira mais prolongada, porque a gente está passando um momento muito curto de estresse, ansiedade, que acaba atrapalhando o sono mais pontualmente, mas uma coisa mais persistente, realmente o ideal é procurar atendimento médico. Os médicos que acabam mexendo mais com essa parte são os cardiologistas, os pneumologistas mexem bastante também, os clínicos gerais. E uma coisa fundamental nesse contexto aí, é que às vezes as pessoas, elas têm um padrão de sono ruim
de maneira tão prolongada que eles não sabem que tem um sono ruim. Exatamente. Eles já estão acostumados, acham que é o estresse do dia a dia, da vida, que estão se sentindo sempre cansados. Às vezes, esse padrão ruim já é de um sono inadequado. Então, é fundamental ter essas oportunidades, como vocês estão nos dando aqui, para poder divulgar isso, as pessoas acenderem um sinal amarelo e irem buscar ajuda médica. É verdade, você falou um negócio aí que acontece demais. A pessoa se acostuma a dormir tão mal, que ela não se percebe que tá dormindo mal e segue a vida dormindo mal por muito tempo. O Dr. Leandro Valim, quer falar em algum ponto que a gente não abordou? Não, acho que foram pontos bem abordados. Parte do tratamento de padrões ruins de sono são essas medidas comportamentais. Algumas pessoas precisam de usar um aparelhinho chamado CPAP ou BIPAP, que é um aparelhinho que melhora a respiração da pessoa durante o sono e deixa, em algumas situações, está bem indicado, com períodos de apneia muito prolongados, e muda as pessoas que têm